My name is Runar Trellvik. I am the CEO and founder of Taxlow Seafood. So our company, we are creating different kind of products from using seaweed. I'm Maria Solbravo. I'm a molecular biologist from Argentina. And well, Feedvax is a company that makes oral vaccines. So it's like a real vaccine for the one that we use as humans, but it's for fish. I'm Jeroen van der Wouw. I'm the founder of Blue Oasis Technology Limitada. And we are an engineering company that builds man-made engineered reefs and data collection devices to collect ocean data. Olá e sejam bem-vindos ao The Next Big Idea. São eles os três vencedores da edição deste ano do Blue BioValue, o programa que junta a Fundação Oceano Azul e a Fundação Calouste Gulbenkian e que tem como um dos objetivos fazer de Portugal um centro mundial de inovação em bioeconomia ligada ao mar. Vacinas para peixes, recifes artificiais e especiarias a partir de algas são apenas uma amostra do que os oceanos podem fazer por nós. E a Ana Brazão, da Fundação Oceano Azul, ajuda-nos a perceber porquê. Nós criámos a globalização porque o mar era a nossa via navegável, não é? Os rios e depois o mar, e portanto nós aproveitámos isso para comunicarmos, transferirmos, transacionarmos bens. Mas esse mar de ligação que tanto temíamos, não é? É um mar que ainda hoje tememos porque não o conhecemos. Havia, de facto, desenvolvimento das pescas a nível costeiro, sobretudo, mas explorar o mar, conhecer o mar, ir lá abaixo do fundo e perceber o que o mar continha, é uma descoberta muito recente. Nós percebemos muito mais facilmente antes o que era o universo do que era o fundo do mar. E aquilo que nós estamos agora a começar a perceber como fazer é como é que nós pegamos nesse novo valor e como é que nós conseguimos inseri-lo em vários produtos e em vários serviços também da nossa economia. Vemos isso, por exemplo, muitas vezes nas startups que nós aceleramos no Blue BioValue, em que nós vemos desde as algas a serem utilizadas como suplemento alimentar e, portanto, conferindo aqui outras mais-valias do ponto de vista nutricional. E vemos, por exemplo, que, no caso aqui de algumas startups, desde cerâmica que já se consegue fazer com escamas de peixe que são aproveitadas do processamento de pescado industrial, ou vemos também ainda esse processamento utilizado também para a área dos plásticos, em que vemos as escamas e as peles do peixe a serem aproveitados também para fazer plástico biodegradável. O Blue BioValue tem dois grandes componentes. Um componente de aceleração, que se foca precisamente nas startups, ou seja, empresas que já estão criadas e que querem expandir a sua atividade e crescer no mercado. E depois tem uma componente que foi criada no segundo ano, em 2019, que é o componente da ideação. E é exatamente através deste componente que as duas fundações, Fundação Calouste Gulbenkian e Fundação Oceano Azul, quiseram desenvolver para se focarem precisamente na fonte de conhecimento, nas universidades e nos centros de investigação. Porque chegámos à conclusão que uma das grandes lacunas das universidades foi que não faziam a ponte quando desenvolviam os seus projetos na área da bioeconomia e biotecnologia azul, não faziam rapidamente a ponte entre o mercado. Por isso aqui o nosso objetivo é precisamente colmatar essa lacuna e fazer essa ponte entre os centros de investigação, as soluções tecnológicas e depois mais tarde integrá-los também em grandes grupos económicos que possam adquirir estas soluções tecnológicas. É precisamente para fazer a ciência chegar à economia e estimular a criação de mais empresas que o Blue BioValue contou com um programa de 7 semanas para ajudar os empreendedores selecionados. As equipas visitaram startups e centros de investigação, fizeram mais de 200 reuniões com mentores e potenciais parceiros e tiveram também um treino pessoal, que foi desde a colocação de voz até à meditação. A incubadora de projetos de impacto, MACE, foi responsável por esta componente de programa e a Rita Casimiro conta-nos o que foi feito. Mas é uma empresa de investimento de impacto portuguesa, fundada pela Fundação Calouste Gulbenkian em 2013. Nós, hoje em dia, temos 3 grandes áreas de atuação. Trabalhamos com o setor público, temos um fundo de investimento de impacto a nível europeu e temos uma área de aceleração, temos um programa que é MACE-X, mas também fazemos outros programas como a Blue BioValue. Portanto, trazemos uma grande experiência trabalhar com empreendedores e na Blue BioValue este ano o nosso papel tem sido, basicamente, desde montar a estrutura do programa, a parte de comunicação no sentido de detalhe, como é que vamos estruturar, comunicar a proposta de valor, fazer o que nós chamamos de scouting, que é mapear empresas que estão alinhadas com aquilo que a Blue BioValue procura em todo o mundo, perceber o que é que existe. E depois implementamos o programa. E este programa foi estruturado da seguinte forma. 5 semanas online e
Após as 5 semanas online, portanto, os founders vieram todos, os empreendedores vieram todos para Lisboa, em que o foco foi dar aos empreendedores o conhecimento do ecossistema da economia azul, portanto, dos vários intervenientes, dar-lhes acesso também às tendências, do que está a acontecer. Tivemos algumas field trips, portanto, duas, na verdade, 2 dias inteiros em que viajámos a institutos, centros de investigação. Num dos últimos dias do programa, nós tivemos uma dinâmica de fecho, de reflexão, para cada um poder partilhar quais foram os seus momentos mais, que realçam mais destas semanas, não só das duas em Lisboa, mas também do programa em si. E a grande mensagem foi, de facto, o acesso, ou seja, entrarem numa comunidade, não só entre eles, que criaram, que foi criada com muito sucesso mesmo, mas também conhecerem o ecossistema que a Blue Bio Value cria. E é esse o grande objetivo deste programa. Um dos grandes desafios da bioeconomia é o financiamento. Falamos de projetos cujo retorno pode demorar anos e que, antes disso, podem ter de passar por várias fases de teste. É verdade que, com conceitos provados, podem revolucionar o que comemos, os medicamentos que usamos ou os materiais com que fazemos carros ou mesmo casas. Mas é preciso paciência. O que nos leva à pergunta sobre que investidores apostam em projetos desta natureza. Sem capital natural não existe vida na Terra e não existe qualquer tipo de atividade económica. Nos últimos 4 anos, a Fundação Gulbenkian, juntamente com a Fundação Oceano Azul, já apoiou cerca de 59 startups de 19 países diferentes a expandir a sua atividade, a crescer no mercado e tornarem-se mais apelativas do ponto de vista da captação do financiamento e investimento privado. Nos últimos 5 anos, o investimento de impacto, que cobre também a área ambiental, não só, mas também a área social e a área ambiental, cresceu uma taxa de 17% ao ano, a nível global, e 25% na Europa, ou seja, acima da média do resto do mundo. A Comissão Europeia, no âmbito do Green Deal, do Pacto Ecológico Europeu, também tem anunciado várias medidas que permitem mobilizar mais investimento privado para áreas mais sustentáveis. Um grande exemplo é o Blue Invest, um fundo de investimento que a Comissão criou em parceria com o Banco Europeu de Investimento, que visa mobilizar 75 milhões de euros precisamente para a economia azul. Diria que hoje em dia o pipeline de projetos e de startups na área da bioeconomia e biotecnologia azul é muito mais robusto e muito maior do que há 2-3 anos atrás. O que é que falta fazer? Se existe um mercado, ou seja, que quer funcionar, existe procura e oferta por parte destes ativos sustentáveis, esperemos que a legislação e as políticas fiscais também possam ser favoráveis ao crescimento de investimentos sustentáveis na área da bioeconomia azul. A bioeconomia representa uma espécie de última oportunidade no que respeita à relação que nós, seres humanos, temos com a natureza. O mar tem esta particularidade. O mar tem a particularidade de ter sido quase como um grande parque natural na história do desenvolvimento humano, que está ainda relativamente intacto em muitas das suas áreas e onde muito podemos aprender a partir dele. Portugal, na verdade, tem todo o potencial para ser o grande hub de bioeconomia azul do mundo. Tem 2 valores de base que são necessários a qualquer desenvolvimento de um setor de alto conhecimento e, portanto, de conhecimento altamente especializado. Houve um grande investimento nas últimas décadas em Portugal em formar cientistas, em formar engenheiros. E vemos, pois, por outro lado, o grande fator de diferenciação que Portugal tem, sobretudo no contexto europeu. É que Portugal é muito mais mar do que a terra, nós ouvimos esse desígnio há muitos anos, mas nem sempre o sabemos materializar da forma mais correta. E, no fundo, aquilo que nós percebemos em Portugal é que Portugal é o país mais biodiverso do ponto de vista marinho na Europa. Ou seja, nós compreendemos aqui que temos a nossa fonte de riqueza, o nosso ouro. E o nosso ouro não é na valorização em si apenas do recurso, mas é nesta diversidade que nós temos de opções. Nós temos em si o potencial total para conseguir fazê-lo e ser o grande hub de bioeconomia azul mundial. Foi o primeiro episódio de uma série de 4 que vamos dedicar aos projetos que podem fazer de Portugal uma espécie de Silicon Valley do mar. Melhor do que Silicon Valley, porque a história ensina-nos alguma coisa. Ideias que podem acompanhar também na nossa newsletter Next, que enviamos todas as segundas-feiras e a que podem aceder através do QR Code que mostramos neste ecrã. Obrigada por nos acompanharem, fiquem bem e até para a semana.